Boa noite a todos. Gostaria de dizer que essa live está sendo transmitida pelo canal do YouTube e pelo Facebook. Antes de iniciar este evento de inauguração da nova sede da Trajetos Viagens e Turismo, gostaríamos de salientar que estão sendo tomadas todas as medidas necessárias recomendadas para esse momento de pandemia. O evento está acontecendo sem a presença de público, somente com a presença da família e funcionários da empresa e toda a equipe técnica responsável pela transmissão. E para facilitar a dicção, apenas aqueles que farão uso da palavra poderão retirar a máscara. Obrigada a todos vocês que agora estão nos assistindo, enviando boas energias. Enfim, em um momento tão delicado, o qual estamos vivendo, mesmo a tantas incertezas, é necessário acreditar em dias melhores. É necessário empreender, gerar mudanças, pois são elas as responsáveis pelo novo, que sempre surge, impulsionando nossos sonhos e ideais. A Trajetos Viagens e Turismo começou com um sonho de empreender e levar a oportunidade às pessoas para conhecerem novos lugares e culturas. Através de um trabalho diferenciado, com consultoria ao cliente, com foco e objetivo em buscar o melhor trajeto para viver e ter experiências em cada momento. Assim, no ano de 2007, a mulher, mãe e profissional Maria José Guimarães Mazo começou a inovar com a Trajetos Viagens e Turismo na cidade de Patrocínio, Minas Gerais, para o mundo. A partir de muitas viagens e conhecendo vários destinos em mais de 30 países nos continentes América, Ásia, Europa e África, traz uma bagagem de conhecimento, vivências e para melhor aproveitamento das viagens para os clientes. Especialista na organização de grupos, sendo diferencial o suporte e acompanhamento durante toda a viagem para maior credibilidade, conforto e confiança do seu cliente. Há 14 anos no mercado, busca o aperfeiçoamento dos serviços, sempre inovando para oferecer novas possibilidades de experiências em destinos diferentes. No ano de 2020, aquele que seria o mais desafiador para o ramo do turismo, a empresária surpreende e inova como sempre fez. Começa a construção da sua sede própria. Com isso, a ressignificação da marca já consolida. Agora, Trajetos Consultoria de Viagens, mais leve, como a viagem deve ser. Convidamos a família Guimarães Mazo para receber Zezé Mazo, para juntos recebermos a bênção da Casa Nova. Hoje, tenho a honra de convidar Zezé Mazo, essa mulher empreendedora, empresária, esposa, mãe, gestora, que a cada dia conquista suas metas rumo a seu propósito. Seja bem-vinda, Zezé. Você, a idealizadora dessa empresa, que ganhou o mundo e que
que também oportuniza inúmeras pessoas a conhecê-lo. Nesta noite aqui na nova sede da Trajetos, queremos invocar a bênção de Deus para que esse lugar, as pessoas que com a Zezé empreendem esse trabalho, aqueles que vão de certa forma buscar o atendimento, o trabalho, o serviço de vocês, sejam todos abençoados. O trabalho na palavra de Deus é uma bênção, porque com o trabalho nós continuamos a criação de Deus. Olha que bonito. O trabalho nos torna co-criadores, criadores com. Pelo trabalho, pelo nosso trabalho, Deus nos utiliza como os seus braços para construir esse mundo. E quando a gente pede a bênção para um local de trabalho, para o trabalho, para as pessoas, significa que nós queremos nos dispor, por-se novamente, indispor, não posto. Então, quando pedimos a bênção para um lugar de trabalho, é porque nós estamos nos dispondo, nos pondo de uma maneira nova, de um jeito novo. Que bom que vocês estão completando 14 anos de trabalho, e não pode ser apenas uma mudança de local na cidade. O que que precisa mudar também? O que que muda no coração de cada uma, de cada um dos que estamos aqui, para que a gente possa continuar pelo trabalho colaborando na criação de Deus? Então nós vamos rezar um pouquinho. Cada um faça a sua oração, seja lá qual for a sua maneira de rezar, de invocar, de se colocar na presença de Deus, pedindo que Ele faça com que esta casa seja muito abençoada, que as pessoas sejam muito abençoadas, que vão trabalhar, dirigir, e as que vão frequentar aqui. Ó Deus, cuja palavra santifica todas as coisas, derramai a vossa bênção sobre cada um de nós,
derramai a vossa bênção sobre o trabalho aqui exercido e que aqui será dinamizado. Derramai a vossa bênção sobre todas aquelas pessoas que vão procurar esta agência para algum tipo de prestação de serviço. Que sintam a vossa bênção e tenham a vossa assistência. Abençoai também este lugar, que foi tão belamente trabalhado, oferecendo um espaço de encontro, de descanso, para que seja também um lugar de diálogo, de entendimento, de tal sorte, Senhor, que também esta casa, fruto do trabalho humano, tendo a vossa bênção, seja um lugar de paz. Que a bênção de Deus desça sobre nós, sobre esta casa, sobre este trabalho. Ele é que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Bom, quem me conhece sabe o tanto que eu gosto de festa, o tanto que eu gosto de abraços, o tanto que eu gosto de comemorar, né? Hoje, logo de manhã, eu vou tentar não chorar, tá? Hoje, logo de manhã, eu recebi uma mensagem bíblica que diz o seguinte: porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Mas em respeito e consciência ao momento que a gente está vivendo, né, nós procuramos uma forma de apresentar a minha casa sem aglomeração, né, mas de uma forma muito carinhosa, abençoada, e que a partir de amanhã estará de portas abertas para receber os nossos clientes, os nossos amigos, os nossos fornecedores, a minha família e todos aqueles que apreciam a arte de viajar. Eu não poderia deixar de fazer alguns agradecimentos. E o primeiro agradecimento que eu quero fazer é a Deus por me capacitar e cuidar tão bem de mim. Eu tenho certeza absoluta que lá de cima ele olha para mim, aponta o dedo e diz: essa é minha filha preferida.
quero agradecer a minha família de origem, Oliveira Guimarães, que foi onde eu aprendi a não desistir. Aprendi a ter caráter, a ter honestidade e a vontade de vencer. Pai e mãe, eu honro a história de vocês e construo a minha história. A minha família Guimarães Mazo, meu grande amor Antônio Mazo Júnior, as minhas filhas Olívia e Sofia e o meu príncipe Guilherme. Por vocês eu busco ser melhor a cada dia. Eu amo vocês e quando vocês lembrarem de mim, vou lembrar com muito orgulho. Agradeço também a pessoa que me emprestou o bem mais precioso, o seu nome, Vinícius Mazo. Você é responsável pela nossa primeira composição societária. Nada que eu fizer no mundo vai representar a gratidão que eu tenho por você. E você está aqui, no meu coração. A minha equipe, que sempre embarca nos meus sonhos e loucuras. Pamela, Ledislaine e Vanessa, vocês são as melhores. Olhem no espelho todos os dias, agradeçam a Deus e repitam: nós somos as melhores. Muito obrigada por vocês não largarem minha mão. Só nós sabemos o que nós vivemos desde o dia 5 de janeiro de 2020. Quero agradecer também a todos aqueles profissionais que passaram dentro da minha agência. Foram vários que fizeram parte da família Trajetos. Cada um de vocês deixou aqui dentro um pedacinho de vocês. E para mim foi de grande aprendizado. Quero agradecer também aos meus fornecedores. E como eu gostaria que vocês estivessem aqui, vivendo esse momento junto comigo. Obrigado por acreditar em mim, por acreditarem e confiarem na Trajetos. Pode ter certeza, eu honro todos os dias essa confiança. Quero agradecer o bem mais precioso da Trajetos e a razão de viver dessa empresa, os nossos clientes. As nossas portas estão abertas para vocês a partir de amanhã. Venham, sintam-se em casa. E eu prometo, dentro desse espaço, nós viajaremos o mundo. Aos profissionais do portfólio, João Paulo e Diogo, não sei como é que vocês me toleram. Desde 2007, desde o primeiro rabisco de marca e agora nesse redesenho da marca, nessa ressignificação. Obrigado por captarem tão bem o meu sonho. Aos profissionais da construção civil, pedreiros, eletricistas, engenheiro, encanadores, todos que entraram por essa porta e fizeram um milagre. Em 12 meses, edificaram o meu sonho. Muito obrigada a todos vocês. E desses profissionais de construção, eu quero agradecer em especial a Flávia e a Roberta, que tão bem decoraram a minha casa. Quando eu cheguei aqui hoje, o sentimento era de uau. Obrigada, Flávia. Obrigada, Roberta. Aos meus amigos, que eu tenho certeza absoluta que estão vibrando nesse momento a minha alegria. Aqueles de 1 ano, de 6 meses, de 30 anos. Tenho certeza absoluta que vocês estão comigo aqui. E eu quero fazer um agradecimento muito especial. A uma amiga de coração, comadre, que no dia 16 de janeiro de 2020, me ligou e falou para mim: você não precisa ser humilhada por ninguém, você saia, vai resolver o que você tem que resolver, mas você saia de lá pensando na cor da parede da sua sede própria. Você não tem noção o quanto essas palavras me deram força. Gente, eu preciso contar para vocês. O meu sonho era ter um lencinho e enxugar minhas lágrimas.
Quero agradecer também todos os agentes de viagem, as minhas mentoras, Rogéria, Aline e Larissa. Todos esses profissionais que eu convivi, que eu estou convivendo nesses 14 anos de trajetória. Nós nos tornamos grandes amigos. E a gente tem uma capacidade de se ajudar mutuamente, que é admirável. Obrigada a vocês. E dentro do meu coração, hoje só tem gratidão. Eu quero agradecer a Darlene por estar aqui, aos meninos que montaram uma parafernália para que vocês pudessem assistir a live, ao Frei, né, por estar aqui, por aceitar meu convite para vir dar bênção. A Edna, que está aqui e veio nos servir. E se eu não nomeei alguém, vocês podem ter certeza, está guardado aqui no meu coração com muita gratidão. Obrigada, obrigada, obrigada. Erguer as taças, um brinde às conquistas, aos novos desafios, um brinde à família, clientes, amigos que torcem e vibram conosco nesse dia tão especial e tão esperado. Tchim, tchim! A partir de agora, vocês vão conhecer cada espaço que foi projetado com muito carinho para que vocês se sintam em casa. Com uma vontade imensa e que esse lugar desperte uma vontade imensa de levar vocês para diferentes lugares do mundo. Eu vou mostrar para vocês a nossa casa. Os ambientes ficaram bastante aconchegantes e vocês podem ter certeza que em cada espaço, em cada metro construído, está vertido muito, mas muito amor mesmo. Vamos lá. Primeiro eu quero apresentar para vocês a parte melhor, que é a cozinha. Agora a gente tem um espaço bacana, que dá pra gente tomar um café super gostoso. Ali de fora ficou um espacinho pra gente fazer o happy hour da sexta-feira, hashtag sextou. Aqui eu tenho uma sala de reuniões, inclusive eu convido quem queira usá-lo como co-work, né? A gente tem internet, profissionais de festa, profissionais que queiram utilizar esse espaço, contacta conosco. Serão muito bem-vindos. Aqui nesse módulo eu tenho várias histórias das minhas viagens, né? Eu trago sempre uma lembrança, um bibelô de onde eu passo. Então cada pecinha dessa tem muita história da minha vida de viajante e de consultora de viagens. Ali eu tenho aquilo que me deu muito prazer e muito orgulho na minha trajetória de viajante caminhante. Há 2 anos atrás nós percorremos o caminho de Santiago e foi lá que eu fiz o meu maior teste de resiliência. Talvez se eu não tivesse feito esse caminho, tivesse sido um pouco mais duro viver e passar por essa pandemia.
a que mais lembrancinhas minhas, das minhas viagens, dos meus clientes que trazem e me presenteiam. Cada bibelô desse tem a sua história. Agora nós temos um espaço digno e maravilhoso para tomar o melhor café do Cerrado. Eu tenho a minha cafeteria, e que foi gentilmente desenhada, preparada pela Espocassé e pela cafeteria do Cerrado. Agora sim, a gente vai tomar um excelente café. Aqui ficou a sala de atendimento. São três estações de trabalho, uma sala ampla, bastante iluminada. Eu quis deixar ela bem clarinha para que a gente recebesse muito a luz do sol e toda a energia que emana dele. A nossa recepção, e para quem acompanha a minha trajetória de 14 anos, sabe o significado que tem esse quadro. Ele foi colocado desde o dia 1 da nossa existência, no dia 3 de agosto de 2007. Aqui é a sala do departamento financeiro, onde a nossa pupila Ledislaine manda, desmanda em mim e no nosso patrimônio. E aqui também funciona o escritório da fazenda. E agora, a parte mais bonita da agência, que foi preparada com muito carinho, humildemente chamada de Sala da Rainha. Essa é minha casa, essa é minha sala. Naquela parede ali tem toda a história dos meus 14 anos de empreendedorismo em viagens. Já são 30 países visitados, muitos deles visitados por várias vezes. Isso me dá muito, mas muito orgulho estampar aqui a minha trajetória. E vai ser aqui que eu vou receber os meus clientes, para a gente fechar grandes negócios e sempre brindar com o meu estoque. Flávia projetou uma sala clara, aconchegante, com um quadro do Coliseu, que foi o primeiro país da Europa que eu conheci, foi a Itália. E eu me lembro como se fosse hoje, quando eu cheguei nas ruas de Roma e que eu me deparei com o Coliseu. E por algumas vezes eu questionei se eu era merecedora de tudo aquilo. E hoje eu tenho certeza que o meu trabalho, né, me proporciona todas essas vivências e experiências. Então essa é a minha casa, protegida por todas as minhas mães, né? Estão aqui as minhas santinhas, a quem eu chego todos os dias, peço proteção, peço para que cuide de mim, da minha equipe, dos meus clientes e de todos que pisarem porta adentro. Essa é minha casa, né? Eu gostaria de que ela estivesse cheia nesse momento, que a gente estivesse brindando aqui dentro, mas em consciência e respeito ao momento. Vocês estão vendo aí da telinha. Então eu quero agradecer muito, bastante mesmo, é vocês que estão aí do lado de lá da tela, vibrando esse momento, gratos, né, por Deus ter me entregue esse presente tão maravilhoso. E eu convido todos vocês, a partir de amanhã, às 9 horas da manhã, até o sábado, a gente vai estar com café preparado para receber vocês. E venham, né? Venham dar um abraço na gente, um abraço virtual, de longe. Venham sentir a nossa energia gostosa. E é isso que nós queremos. E logo, logo, quando todos nós estivermos vacinados, quando nós estivermos em segurança para viajar, eu tenho certeza absoluta
que aqui serão realizados muitos sonhos. E aqui nós seremos muito felizes, muito mesmo. Quero agradecer, eu ainda não li, né, todos os cartões das flores. Né, não quis correr o risco de borrar a maquiagem antes da inauguração, mas eu vou ler daqui um pouquinho. E quem me conhece sabe o tanto que eu sou apaixonada com flores. Obrigado por quem lembrou de mim, se fez presente através das flores. É isso. Lá de fora, a fachada. Então vamos ali de fora, para que vocês não tenham dificuldade de encontrar a nossa casa. Nós estamos aqui na rua Cassimiro Santos, 1460, no centro de Patrocínio. Da mesma forma que a gente planejou a agência, eu queria que fosse um lugar muito aconchegante. Por isso a gente tem bastante jardim, todo protegido por muro de vidros, né? A minha lavanda maravilhosa, que eu sou apaixonada. E a nossa nova logomarca. Leve, simples, desenhada à mão, assim como serão as nossas viagens, desenhadas e escritas à mão. E aqui para fechar, mais um canto lindo de jardim. E essa é a nossa casa. Sejam muito bem-vindos. Muito bem-vindos mesmo. Sintam-se todos à vontade para conhecer a casa. Os meus colaboradores que ainda não conhecem, minha família. E eu agradeço. Agradeço muito. E agora eu vou esperar vocês pessoalmente e presencialmente para estar aqui dentro da nossa casa. Muito obrigada, fiquem com Deus. Eu recebo a vibração das melhores energias de vocês. Obrigada.